Olá, amigos. Hoje, 8 horas, aqui na Bahia, né? 9 horas no resto do Brasil que estejam, estados que estão no horário de verão. E nosso tema hoje é a formação da personalidade a partir dos 13 anos de idade. E também nós vamos responder uma série de dúvidas, tá? Então, há dúvidas e a formação da personalidade. Bom, eu queria falar inicialmente, que nessa semana eu tive a grata satisfação de conhecer um projeto educacional que já está em andamento há algum tempo lá no Instituto Anísio Teixeira, que é o MTEC. Então, esse MTEC, que eu recebi esse livro, já está no volume 3, inclusive, é Educação Básica com Intermediação Tecnológica, Tendências e Práticas. E foi interessante ter descoberto esse trabalho, que é espetacular, sendo realizado por eles, de educação via satélite para todo o estado, né, alcançando populações indígenas, quilombolas, etc., onde a dificuldade de ter professores especializados é muito grande. E então, uma equipe que eu vi espetacular lá, coordenadores, professores, etc. E eles estão de parabéns. O trabalho é maravilhoso, espetacular. Eu quero, inclusive, comentar com a professora Letícia, Letícia Machado dos Santos, que é a coordenadora geral lá, que não se preocupe, eu não quero tomar seu lugar, não. Achei fantástico o que você está fazendo, o que toda a sua equipe está fazendo, espetacular. E estou pronto para colaborar no momento que for necessário, como essa palestra que eu dei agora, que foi, o tema foi sobre envelhecimento, tá? Então, nós vamos então depois fazer uma live
sobre o envelhecimento também, já que o tema é desconhecido por uma porção de gente, muita gente desconhece essa história do envelhecimento. Então é bastante interessante comentar sobre isso, porque está faltando muito conhecimento sobre o assunto. Bom, hoje o que nós vamos falar então, vamos primeiro responder algumas perguntas, quer dizer, nós vamos organizar algumas dúvidas. Eu recebi muitos comentários e muitas solicitações de ajuda, continua chegando todos os dias, sobre adolescentes, jovens adolescentes, etc., que estão querendo ou conseguindo, graças a Deus, vários deles, se recuperar ou a recuperação dos efeitos da erva. Nem vou falar o nome dela, porque toda vez que eu falo o nome dela, o YouTube corta o nome, porque diz que não pode publicar isso. Mas todo mundo sabe. Então, recuperação dos efeitos da erva. E foi muito interessante que em diversos comentários que eu recebi via e-mail, WhatsApp, etc., vários que seguiram aqueles meus conselhos do vídeo Reflexões sobre o Sentido da Vida, e diversos deles já conseguiram sair, parar de consumir a erva. Isso é fantástico. Já estão naquele processo de começar a ter prazer pela vida, desenvolver o amor pelas coisas naturais, saudáveis, etc. Nossa, isso é maravilhoso. Então, todos eles continuam em contato comigo. Aqueles que começaram agora podem manter contato, mandar dúvidas, etc. Os vídeos estão aí. Aí eu gostaria de lembrar isso. Nós temos diversos vídeos no nosso canal do YouTube, que é o youtube.com/c/RobertoAndersen. Todos juntos. Então, nesses nossos vídeos, tem dicas como se livrar desses efeitos da erva. E dicas também como elevar a autoestima. Quando começar, peço desculpas porque eu estou saindo de um problema de garganta sério. Então, ainda está, de vez em quando, estou tossindo. Então, os vídeos mostram, dão diversas dicas sobre o assunto, tá? Então, assistam, mas façam, mandem suas dúvidas, que eu estarei tirando as dúvidas assim que for possível, tá? Outra coisa também, além do canal de vídeo, todos os nossos vídeos são publicados também no nosso blog, que é o robertoandersentudojunto.blogspot.com, tá? Então nós temos o canal do YouTube e o blog. Bom, agora vamos a outras, uma verdadeira chuva de perguntas e de dúvidas também, já na área educacional. Na área educacional, nós recebemos, por exemplo, Aretusa de Minas Gerais, Cleonice do Pará, Jorge do Rio Grande do Sul, Vital do Acre, Joyce do Rio Grande do Norte, uma série de outros amigos meus, agora amigos, né? Em escolas, em secretarias de educação, etc. E com esse mesmo tema, a pergunta é a mesma: aluno especial que abandona a escola ou com muitas faltas e sem justificativa dos pais. Às vezes até os pais não levam eles para a escola sem dizer nada. A dúvida é: ele pode ser reprovado ou ele tem que ser reclassificado? Quais as legislações a respeito? Vamos ver a outra dúvida também para juntar as duas numa resposta só. A outra é de diversos diretores de educação e secretários de educação de municípios. Aí tem da Bahia, Mato Grosso, Mato Grosso do Sul, Goiás, Amazonas, Pará e algumas outras, que não disseram o estado nem a cidade. A dúvida também, as dúvidas são muito semelhantes. Como pode ser feito as diretrizes deles em relação a currículo, metodologia, técnicas, recursos, documentos oficiais que têm que ser elaborados, terminologia específica, histórico escolar, como fazer avaliação, adaptação curricular, ou seja, dúvidas gerais no respeito de educação inclusiva. Bom, então, para todas as duas perguntas, nós temos diversos vídeos já publicados. Então, eu peço que entre no nosso canal, repito, youtube.com/c/RobertoAndersen, e procurem, são 200 e poucos vídeos, então procure na lista o tema que possa tirar as suas dúvidas. Caso não haja,
entre em contato comigo para que a gente faça uma específica para isso, tá? Agora, o que eu solicito de todos os secretários de educação, dirigentes escolares, professores, inclusive, coordenadores, etc., é que procurem saber nos seus estados, já que as dúvidas estão vindo de todo o Brasil, e tem duas aqui de Portugal, de Olhão e Cascais, e Cascais, que mandem, verifiquem se no estado, do Conselho de Estadual de Educação, se existe alguma diretriz de educação, na Secretaria de Educação Estadual, se existe alguma diretriz de educação inclusiva do estado, já publicada, para vocês tanto lerem, para saber se tira as dúvidas ou se me pergunta, ou se manda para mim. Porque, obviamente, cada estado fez as suas diretrizes estaduais com diferenças entre si. Porque muitas coisas da lei brasileira de inclusão e das legislações federais podem ser interpretadas de algumas maneiras ligeiramente diferentes. E como cada estado, cada secretaria de educação está fazendo a sua diretriz estadual, obviamente os municípios vão ter que elaborar suas diretrizes municipais com base na estadual. Mesmo que a interpretação do município em relação a federal seja diferente da estadual, porque vocês estão subordinados, naturalmente, de municípios ao estado. Então, é muito bom que seja feita essa leitura com esse cuidado, para que não haja uma diretriz incompatível com a diretriz estadual, né? Naqueles aspectos que a lei brasileira de inclusão, ou seja, as legislações federais, podem ser interpretadas de forma diferente, tá? Então, eu peço que façam isso, deem uma lida. Quem tiver alguma dúvida a mais, se possível, mande uma cópia para mim por e-mail, para que do seu estado, né? Se já tiver uma diretriz municipal, me manda também, junto com a do estado, para que eu possa fazer essa análise e ver quais as diferenças dessas diretrizes em todos os estados. Já que eu estou indo em diversos estados também, é interessante que eu tendo isso, fica muito mais fácil, né? Lógico que eu também posso entrar na internet e baixar, mas não vou baixar de todos os estados. Então, quem tiver interesse, manda para mim e a gente conversa sobre o seu estado. Eu peço isso ao Acre e ao Pará, que ficaram me devendo, não mandaram ainda, nem o Acre nem o Pará. Tá? Outra coisa, nós vamos ter um encontro presencial. Tá? Esse encontro presencial vai ser no nosso colégio, no colégio do IUP, no dia 18 de janeiro. Esse encontro presencial vai ser principalmente organizado a partir da escola Meire Silene, que é uma das escolas mais interessadas exatamente na metodologia de educação inclusiva, e também está aberto às demais escolas, já tem vários professores se inscrevendo, e será no dia 18 de janeiro, de 8 às 12 da noite. Oi, a Meire Silene, boa noite, já está aí. E então nós teremos esse encontro presencial. Nesse encontro presencial, que vai ser na nossa sede, que é no colégio do nosso instituto, nós vamos, de 8 às 12, nós vamos então ver o seguinte. Primeiro, a metodologia de dinâmica grupal. Então, o que é uma metodologia desenvolvida pelo próprio IUP, que permite, numa sala de aula com pessoas de diferentes capacidades cognitivas, diferentes níveis intelectuais, que a aula seja bem aproveitada por todos e que haja aprendizagem real por todos os alunos, independente do nível de cognição, do nível intelectual, da capacidade cognitiva, do nível intelectual, etc. Então, não é difícil, basta querer fazer, e essa metodologia nós vamos explicar direitinho, de 8 às 12, no dia 18 de janeiro, no Colégio IUP, que é o colégio do nosso Instituto de Pesquisas. Né? Então, já que eu falei, o colégio do nosso Instituto de Pesquisas, vamos falar o que, porque muita gente não sabe exatamente o que é o IUP e o que é o Colégio IUP, tá? O IUP é um instituto de pesquisa, Instituto Universo de Pesquisa e Educação. Só que nós não estamos com a sede ainda aqui na Bahia, não estamos com a sede no Brasil ainda,
porque não conseguimos construir a sede. Então, o que nós estamos fazendo? Nós estamos usando como sede um colégio que é o colégio ligado ao nosso instituto. O colégio, então, tomou o mesmo nome do instituto, é o Colégio IUP, e fica na Liberdade, em Salvador. Esse colégio é um colégio de educação, ensino fundamental 2 até o final do ensino médio, e está ligado ao colégio ao lado, que é o colégio, a Escola Presidente Médici, que vai da educação infantil até o ensino fundamental 1, e está ligado também a diversos outros colégios que nós temos uma ligação forte em termos de orientação, etc., como, por exemplo, no Uruguai, a Escola Meire Silene, que também é da educação infantil até o ensino fundamental 1, por enquanto, porque já está autorizado, inclusive, eu acho, para ter ensino fundamental 2. Já começaram? A Meire Silene já começou o ensino fundamental 2 ou ainda não? Se puder responder, que eu já divulgo aqui. Então, o IUP é isso, o IUP é o Instituto de Pesquisa. O colégio IUP não concorre com nenhum colégio, ou seja, é uma coisa que as pessoas têm que tomar cuidado, pensar, o colégio é concorrente. Não. O nosso colégio é apenas um colégio, dentre outros, todos os colégios do mesmo linha educacional, da mesma etapa educacional, que quiserem se associar a gente em termos de metodologia, de aprendizagem, de professor, treinamento de professores, podem fazer. Porque o que nos interessa é o quê? O que nos interessa é cumprir o objetivo principal e que muitos estejam cumprindo o mesmo objetivo. Que o objetivo é fazer com que a população dessa área, das outras áreas, das áreas onde tiver os colégios com essas metodologias, estejam se diferenciando da massa brasileira de educação péssima. Porque nós sabemos, nós somos hoje o pior país do mundo em educação. Teve um colega meu que disse: não, você está errado, não, nós não somos o pior, tem três piores que a gente. Sim, três. Ridículo, né? Então, nós temos que mudar isso. Então, não é o IUP, não é o colégio ligado ao nosso instituto quem vai mudar. Não, são todos os colégios que tiverem vontade de mudar, porque quanto mais gente mudar, melhor. E nós apenas estamos desenvolvendo metodologias, pesquisando, etc., para que isso seja possível. E quem quiser fazer a mesma coisa, faça. Não tem isso, porque cada público está em volta daquele colégio. Ou seja, nós, por exemplo, o nosso colégio abrange o pessoal das redondezas do colégio, né? O colégio que for mais adiante abrange aquele outro pessoal. Muita gente está querendo, de outros locais, querem trazer seus filhos para o colégio. Pode trazer também, não há dúvida. Gente de todos os bairros, como hoje nós temos. Nós temos alunos de diversos bairros, até bem longe. Apenas nós temos que lembrar uma coisa, tá? Muitas pessoas, como também, por exemplo, lembrar para o próprio nosso encontro presencial. O nosso colégio é no bairro periférico, que é a Liberdade, não tem estacionamento próximo, não tem estacionamento carro, então, para esse encontro presencial, etc., não é conveniente, o que tem é de carro, tem dificuldade de estacionamento. Então, pega o Uber, pega um táxi, etc., e venha para o encontro presencial. E também aqueles pais que já entraram em contato comigo, que querem matricular, embora bem de longe, que querem matricular seus filhos no colégio, no nosso colégio, lembrem apenas que basta ter uma condução que traga e que venha buscar, né? Não venha de carro para estacionar. Para estacionar não, que é muito difícil estacionar. Nós não conseguimos ainda adquirir uma área para poder fazer estacionamento. É a nossa intenção, mas todo mundo, todo diretor de colégio sabe que quando você vai comprar alguma área em volta do seu colégio, o dono triplica o preço e você fica impossibilitado de comprar, certo? Então a gente luta com essa dificuldade. Mas, e também não, o colégio não é daquele tipo de colégio que tem, não tem ar-condicionado em todas as salas, não é de luxo, não tem nada. Tem metodologia, tem didática, tem acompanhamento e tem sucesso com os alunos que saem de lá. Agora, luxo, não. Então, é bom saber para não chegar, ah, eu pensei que tinha isso, não tem nada. É um colégio normal. Cadeiras estofadas, maravilhosas, não tem nada disso, não. Tá? Tem muito amor, muito carinho, muita atenção, muito acompanhamento, muita preocupação, etc. Muito controle também, e pronto. Então é isso, ou seja, esse é o colégio ligado ao IUP e os outros colégios também. Tá? Eliana Uribe, boa noite.
Bom, vamos então agora, deixa eu ver se tem mais alguma dúvida para falar. Não. Então, quanto a essas duas dúvidas, essas três, aliás, né? Sobre recuperação dos efeitos da maconha, sobre os professores em relação ao aluno especial que abandona a escola, e sobre as diretrizes municipais de educação inclusiva, procure então me mandar essas diretrizes estaduais. Mandem as que vocês já esquematizaram para que nós analisemos e nós vamos fazer então vídeos específicos de cada tema desse para nós discutirmos, tá? Vamos então ao nosso tema principal de hoje. O nosso tema principal de hoje é sobre a formação da personalidade a partir dos 13 anos. Bom, é uma fase bastante crítica, né? Porque é exatamente a partir dos 13 anos que a espessura da massa cinzenta do lobo frontal, que é esse lobo, a parte da frente aqui, e o lobo parietal, frontal e parietal, ela reduz. A tendência é reduzir essa espessura da massa cinzenta. Eu já comentei em outros vídeos, em outros momentos, que reduzir a espessura de massa cinzenta pode significar diminuição da inteligência. Então, reduz a inteligência mesmo. Por isso que, volta e meia, eu comento que o aluno, a partir dos 13 anos, nós temos que estar preparados porque ele emburrece. O emburrecimento natural é por causa dessa redução da espessura da massa cinzenta cerebral, do frontal e do parietal. O lobo frontal e o parietal, ele reduz, mas o lobo temporal, que é essa parte lateral aqui, ele se mantém na mesma, na espessura, crescendo normalmente. O desenvolvimento é normal. Só o parietal e o frontal que reduz um pouco. Bom, então nós temos que estar preparados para compensar isso a partir dos 13 anos. Então, 13 anos é o quê? 11, 12, 13 é o oitavo ano. Normalmente, 13 anos. Mas pode ter esse evento, essa coisa pode estar acontecendo antes. Pode estar acontecendo com 12, porque algumas crianças antecipam. E pode acontecer depois com 14, com algumas outras crianças. Agora, o importante é que nós nos preocupemos com a compensação. Antes de mais nada, se nós nos preocuparmos na fase anterior, que é a fase em que a criança está entre 7, com 7, 8, 9, 10 anos de idade, 11 por aí, se nós nos preocuparmos em desenvolver nessa criança a capacidade de pesquisa, questionamento, criatividade, elaboração de suas próprias ideias, elaboração de seus pensamentos, esse lobo frontal e o lobo parietal não reduzirão tanto a sua espessura. Então, esse exercício de criatividade, de questionamento, elaboração das próprias ideias, etc., faz com que as redes neurais estejam ativas e impeçam essa redução da espessura da massa cinzenta. Então, isso é muito bom. Então, o ideal é o quê? Antes de chegar aos 13 anos, nós estarmos trabalhando as crianças dessa forma. Em que fase educacional é isso, então? Primário, ou seja, educação, ensino fundamental 1, e início do ensino fundamental 2, sexto ano, sétimo ano. Então, é muito importante que a gente se lembre disso. E peça a todos os professores da educação, do ensino fundamental 1 para que insistam, estimulem seus alunos a criar, questionar, elaborar suas próprias frases. Até você coloque, por exemplo, coloque uma resposta padrão de um determinado assunto, diga, escreva, responda de outra forma. Para eles responderem de outra forma, eles treinarem e elaborar outro tipo de resposta com as palavras deles. Isso é fundamental, é espetacular para ajudar o aluno a partir dos 13 a não emburrecer. Então, é um ponto importantíssimo, interessantíssimo, que se nós fizermos, nós vamos melhorar bastante mesmo essa fase a partir dos 13 anos de idade. Bom, agora vamos. A criança já chegou aos 13 anos, nós já sabemos que possivelmente a massa cinzenta do lobo frontal e parietal está sendo reduzida.
Então, ver de que forma nós podemos compensar isso. Primeiro, exercícios de lógica. A partir do momento que nós colocamos essas crianças para fazer exercício de lógica matemática, lógica matemática, certo? Um dos exercícios fantásticos da lógica matemática é o jogo de xadrez. Então, se você coloca jogo de xadrez para essas crianças, obviamente vai provocar o aumento da espessura da massa cinzenta, do lobo parietal e do lobo temporal. Então, naturalmente reduziria, com esses exercícios, aumenta essa espessura, ele não emburrece, ele mantém a intelectualidade e até aumenta. Outra coisa para fazer essa compensação a partir dos 13 anos, que a gente já pode fazer desde o sétimo ano, tá? Exercício de criatividade, que eu já falei para fazer antes, no próprio ensino fundamental 1, né? Exercício de criatividade. Mas exercícios mesmo de criatividade, em todas as matérias. Então, agora é colocar os professores, ou Marília Menezes, boa noite, colocar os professores de todas as matérias para desenvolver, com as suas matérias, exercícios criativos. Quanto mais exercícios criativos esses professores desenvolverem, mais nós estaremos compensando essa redução da massa cinzenta. Então, criatividade e exercício de lógica. Esses exercícios de lógica não são para ser feitos exclusivamente em matemática. Não. Lógica pode ser feita em diversos aspectos. Por exemplo, educação física, arte. Arte, então, pode fazer tranquilo. Tabuleiro, jogo de xadrez. Em educação física, jogo de xadrez na quadra. Só para ficar mais lúdico, etc. Que aí entra com mais uma coisa, entra com exercícios de equilíbrio, coisas assim. Bom, então, exercício de lógica e criatividade. Mais uma dica para compensar essa redução da massa cinzenta aos 13 anos em diante. Estimular o desenvolvimento emocional, que significa afeto, ligações afetivas. Por quê? Porque são exatamente essas que reduzem também a partir dos 13 anos. Então, vamos aumentar isso, vamos estimular isso. Como? Agora nós temos que chamar as famílias, né? Porque nós temos que estimular junto às famílias que haja, a partir dos 13 anos, o estímulo à construção de um ambiente de amor familiar. Gente, isso é para aumentar a massa cinzenta. Então, você veja, o amor não é coisa apenas de coração, de não sei o quê, né? É lógico também, é uma coisa científica. Então, o amor da família, a ligação amorosa de pai, mãe, filho, todo mundo, né, ajuda maravilhosamente bem a inteligência da criança. Em todos os momentos, lógico, né? Mas a partir dos 13 anos, é fundamental. É básico a partir dos 13 anos. Em todos os momentos é bom e nesse momento é imprescindível. Tá? Então é uma coisa que a gente tem que fazer. Lógica, criatividade e exercícios emocionais, a criação do ambiente de amor familiar. Tá? Mais uma dica: estimulação dos elementos sensores. Quais? O elemento sensor que mais perde capacidade de entendimento, capacidade de processamento, capacidade de tudo a partir dos 13 anos, é o tato. Então, estimular todos eles, mas principalmente estimular elementos sensortátil. Então, exercício, isso aí pode ser desenvolvido por artes, né? Educação física e arte. Principalmente educação física e arte. Qualquer matéria pode fazer isso, tá? Mas educação física e arte, fundamental. Uma matéria de um colégio que a gente orienta, né? Lá em Santa Catarina, Curitiba, aliás, em Curitiba, no Paraná, em Curitiba, eles fizeram essa estimulação do tato naquele jardim sensorial, ou seja, o jardim para cegos. Então, horto, né? Horto para cegos. Então, as crianças vão para lá, põem uma venda nos olhos e vão vendo como é que o cego consegue ver as flores, as plantas, etc. Como é? Então, tem uma balaustrada, as crianças vão segurando a balaustrada e tem uma placa em braille. Lógico que nossos alunos não cegos não sabem ler braille. Mas está a placa em braille, e alguém lê a placa, a parte escrita, e aí ele vai e segura nas plantas, etc., sente aquela flor, aquela planta, aquela pétala, etc.,
e ele já sabe o que é aquilo. Então, essa estimulação tátil é uma estimulação super importante em todos os aspectos, em todas as fases, mas ela é imprescindível para os 13 anos em diante, por causa da redução da capacidade de percepção tátil do adolescente a partir de 13 anos, da capacidade de processamento tátil, por causa da redução da massa cinzenta do lobo parietal, e só isso. Então, são quatro elementos importantes para compensar essa redução da massa cinzenta e eu não poder mais chamar o aluno de dizer que o aluno está emburrecendo, porque ele não emburrece. Mas o aluno que não fizer isso, ou seja, se nós não providenciarmos isso, vocês vão sentir um emburrecimento natural. Todos os próprios alunos dizem o sétimo ano ou oitavo ano, sei lá, é o ano mais difícil da escola. Não é que ele seja mais difícil. Apenas a criança que ficou menos inteligente, com menos capacidade de entendimento, e por isso que sente mais dificuldade. Depois que ela se acostuma, etc., se ela for bem acostumada, aí a partir do nono ano ela já começa a ter uma capacidade maior, porque conseguiu superar isso, né? Mas da maneira que nós estamos falando, quem fizer da maneira que nós estamos falando, com certeza vai passar tranquilo por isso e não vai ter problema nenhum. Bom, outra coisa que acontece dos 13 anos em diante é no lobo temporal. O lobo temporal, esse lobo aqui, eu já falei que ele fica ok, ele não tem redução nenhuma, normalmente. Mas, se não houver exercícios direcionados à massa cinzenta do lobo temporal, naturalmente vai atrofiar. O que eu estou falando são que os outros lobos não atrofiam para as pessoas que estão tendo uma educação normal. Mas, logicamente, quem abandona qualquer parte da educação tem o seu lobo atrofiado, lógico que tem. Então, o lobo temporal de um aluno normal, a partir dos 13 anos, ele está funcionando muito bem e ele é responsável por quê? Então, vejam só. O lobo temporal é o principal responsável pela compreensão da linguagem. Então, a compreensão da linguagem, que é, por exemplo, as pessoas sabem ler, mas não está letrado, não tem o letramento, que não sabe entender direito o que leu. Isso a partir dos 13 anos era para ser fácil, é para ser normal, tranquilo. Só precisa de exercício, treinamento. Então, vamos manter esse treinamento de leitura, interpretação de texto, compreensão da linguagem, porque aí o lobo temporal se mantém funcionando normalmente e a criança não perde nada, o adolescente, no caso, não perde nada. Outra coisa que o lobo temporal é responsável, a aprendizagem em geral. Então, todo o aspecto de aprendizagem, ele é controlado, mais controlado, e tem uma interferência muito forte do lobo temporal. Então, logicamente, se ele está se mantendo na mesma espessura, vamos aproveitar bastante essa espessura do lobo temporal para desenvolver a aprendizagem. Obviamente, não sei se vocês se lembram, que a criança dos 7 aos 11 anos, aos 12 anos, ela é a mais fácil de aprender. Mas, continuando com o desenvolvimento normal, ela continua aprendendo normalmente a partir dos 13 anos, se nós fizermos aqueles exercícios que nós comentamos para compensar a redução do frontal e parietal. Outra coisa que deve estar funcionando normalmente para a criança, para o adolescente a partir de 13 anos, é a memória, porque o lobo temporal é um dos principais responsáveis pela memória. Então, exercícios de memorização devem ser feitos constantemente, porque memória sem exercício, sem exercitação, acaba caindo, acaba diminuindo. Outra coisa super importante desse lobo temporal, expressão oral. Então, embora todas as escolas tentem fazer os alunos apresentarem seminários, apresentarem coisas, etc., a partir dos 13 anos isso é espetacularmente bem recebido. É ótimo para o cérebro. Então, expressão oral, aprender a se expressar, discursar em sala, apresentar um seminário, apresentar um trabalho, etc. É ótimo porque estimula o lobo temporal a continuar se desenvolvendo corretamente e, com isso, não vai ter dificuldade nenhuma no futuro.
esse é o lobo temporal. Bom, então essa parte que nós estamos falando é a parte relacionada à neurofisiologia do adolescente a partir dos 13 anos. Ou seja, massa cinzenta, aumento e redução de algumas áreas de massa cinzenta. Essa fase, né, esse momento, ele é chamado por Freud de estágio genital. Né? Ele é chamado por Vallon de estágio funcional e ele é chamado por Erikson do estágio em que entra o amor e a profissão. As duas coisas mais importantes nesse estágio, segundo Erik Erikson, é o amor e a busca da profissão. Tá? Bom, o que o adolescente nessa fase mais precisa para estar satisfeito, para estar se satisfazendo? Lembrem que a cada momento todos nós precisamos encontrar a nossa satisfação correspondente àquela faixa etária. Isso é super importante. Tá? Inclusive, me lembrei do início da semana lá no MTEC, no Instituto Anísio Teixeira, sobre a velhice, né? Nós comentamos sobre a velhice, que também tem fases importantíssimas que nós vamos comentar futuramente. Mas nessa fase, que é dos 13 anos em diante, 13 aos 16, 17, então, a primeira coisa que o adolescente precisa é ele se sentir seguro. Ele se sentindo seguro já é um excelente passo para ele se sentir satisfeito nessa fase. É uma das satisfações mais importantes, é a segurança pessoal. Outra coisa, ele precisa sentir que ele é parte de um grupo que o apoia. Olha só, para ele se sentir que ele é parte de um grupo que o apoia, esse grupo tem que ser a gente, tem que ser a família. Porque se nós não formos o grupo que o apoie, ele vai procurar, mesmo inconscientemente, ele vai sentir necessidade de procurar. Então, isso é que os pais têm que ficar bastante atentos, porque se nós não satisfizermos essas duas coisas, ele tem que se sentir seguro e ele tem que ser parte de um grupo que o apoie. Eles vão procurar isso, porque a mente deles vai fazer eles buscarem isso em algum outro lugar. E imagine, se ele acha um grupo que o apoie fora de casa, fora da família, as coisas podem não ser boas. Óbvio, né? Estamos vendo isso o tempo todo. Né? Bom, nessa fase também, o adolescente começa a. Ele precisa descobrir quem ele é. Ele precisa descobrir o seu caminho. E ele precisa definir a sua identidade. Então você vê, ele tem que se sentir seguro, parte de um grupo que o apoie, ele tem que descobrir quem ele é, descobrir o seu caminho e definir a sua identidade. E olhe que hoje em dia tudo isso está complicado, porque eles estão recebendo um bombardeamento completo, contrário a tudo que a gente quer colocar, quer orientar, de maneira que a gente quer orientar. Toda a nossa orientação, ou melhor que seja, está sendo bombardeada por diversos fatores e fazendo com que os adolescentes fiquem totalmente confusos em relação a essa satisfação que ele precisa ter aqui. Então, isso é muito perigoso. Tá? Então, os pais têm que estar bastante atentos a esse detalhe. O que é o se sentir seguro? Vamos destrinchar mais ou menos isso. Se sentir seguro é quando o adolescente percebe que tem gente que o ama e que está preocupado onde ele está, com quem ele está, o que ele está fazendo. Não é bisbilhotar a vida do filho. Não é isso. Tá? Mas é estar mostrando que está preocupado com ele ou com ela para a sua própria segurança e porque o ama. Isso é muito importante. Tá? Eu sempre digo, não, meu filho, você não vai a essa festa porque eu o amo e eu não quero você se expondo a determinados perigos que eu sei que podem ocorrer nesse tipo de evento que você está querendo ir. E pronto. Ele pode ficar com raiva, etc., mas ele vai sentir que é amor. A partir do momento que ele sente que é amor, ele sente segurança. Ele sabe que aquele grupo familiar ali, que não quer que ele faça determinadas coisas, não quer porque o ama e ele se sente seguro. Então, toda vez que nós damos limite a nosso filho, e esse limite sempre está acompanhado de afeto, não é limite com raiva, limite com determinação sem explicação, é limite com afeto, com explicação e com afeto. Nós estamos criando
na mente desse adolescente a segurança emocional que ele precisa nessa fase. Né? Isso é super importante. Então, isso é básico, nós temos que estar... Muita gente fica com pena e isso ocorre em todas as fases até hoje, né? Até antes. Pais ausentes porque tem que estar ausente, digamos assim. Porque estão trabalhando para pouco ver o filho, etc. E nos poucos momentos que tem com o filho, ele acha que não pode dizer não, não pode controlar, tem que deixar fazer tudo, porque eu tô, já tem tão pouco tempo, já pensou, quando eu estou com ele, eu digo não, então tem que dizer sim a tudo, não é assim. Bastou dizer sim a tudo que ele vai perceber que ninguém ama ele. E isso é claro, ele pode não dizer isso, ele pode dizer que não quer isso, que ele quer que permita tudo, mas no fundo, no fundo, ou seja, bem fundo mesmo, dentro da mente dele, se você controla, ele diz, me ama. Se você não controla, ele diz, me abandonou. Tá? Oi, Erivaldo Valdomiro, boa noite. Então, esse é um detalhe do limite com afeto. Eu até digo sempre isso, cuidado para não dizer afeto com limite. Não, primeiro vou falar no limite, porque aí as pessoas não confundem. O limite tem que ser dado. Agora, o afeto é importantíssimo acompanhar o limite. Quando a pessoa pensa primeiro no afeto, acaba não dando limite, fica com peninha, aquela coisa toda. Né? Não pode, não pode. Estou dizendo que não pode, mas eu quase fiz isso com o meu mais novo, em determinados momentos. Mas, nos momentos certos, eu me corrigi. Então, esse é um detalhe super importante, bastante interessante, que nós temos que estar bem atentos nessa fase dos 13 anos em diante. Tá? Bom, agora vamos ver uma coisa que é super importante também e preocupante, que é o seguinte. Freud, quando fala da fase genital, que começa a partir dos 13 anos, ele lembra de um detalhe muito importante, que é o detalhe da carência afetiva. Todas as vezes que o menino ou a menina sentem que existe a carência do pai ou da mãe, isso é entendido na mente dele que ele precisa procurar um substituto para esse pai ou um substituto para essa mãe. Isso é um fato. Tá? Só que isso é inconsciente. Então, isso está guardado lá. Eu preciso encontrar um substituto para meu pai ou eu preciso encontrar um substituto para minha mãe. Está guardado na mente, está preparado lá, porque está havendo uma carência afetiva, que nem sempre é porque não tem pai ou não tem mãe. Muitas vezes a carência é maior ainda que quem tem pai tem mãe, mas esse pai e essa mãe estão ausentes afetivamente. Ou ausente até em limite. Então, muito cuidado com esse detalhe. Agora vamos ver no outro, vamos guardar isso, ele vai precisar inconscientemente buscar um substituto para o pai, um substituto para a mãe. Pronto, está guardado ali na mente. Agora vamos ver uma outra coisa que acontece nessa mesma fase para depois nós buscarmos isso que está guardado. Essa outra coisa que acontece é que, como está havendo a formação da personalidade desse adolescente, né? Quando entra na fase dos 13, 14, 15, 16, etc., e daí por diante, há um determinado momento que a mente desse adolescente percebe que somente observar as características da personalidade do pai e da mãe não são suficientes. Então, com isso, a própria mente, inconscientemente, vai eleger uma figura chamada mentor. O que é isso? É uma pessoa que talvez seja da própria família, um tio mais velho, mas pode não ser da família, tipo um professor, um médico, ou pode ser uma pessoa proeminente socialmente, ou pode ser um herói de revista e quadrinhos, ou pode ser uma pessoa qualquer importante. Esse adolescente vai começar a analisar a personalidade dessa figura, sem perceber que está fazendo isso. Isso é inconsciente. Nós, como pais, temos como detectar isso. Pelo seguinte, porque ele vai chegar em casa, ou vai conversar com os colegas, sempre falando bastante dessa pessoa. Elogiando, etc., comentando sobre essa pessoa, tudo. Isso significa
A mente dele elegeu essa pessoa como mentor. Bom, aí é importante que os pais analisem se é um bom mentor ou não. Não que vá poder dizer não, não use essa pessoa como mentor. Não, se a coisa é inconsciente, não dá para fazer assim. Mas, de maneira bastante sutil, é importante que, se o mentor for um mentor negativo, com características negativas, etc., nós tentarmos afastar, ligá-lo a outras pessoas mais velhas que tenham características positivas, para ele escolher o outro, etc. Porque aquilo vai ser parte da formação da sua personalidade. Tá? Então, esse é um ponto. O mentor sempre existe, o mentor acaba sendo uma pessoa da admiração do adolescente, e ele vai utilizar as características do mentor para montar a sua própria personalidade. Como Valon fala, essa fase é a funcional, né? E como, ou seja, ele está criando todos os aspectos funcionais da sua personalidade, e com isso ele está usando as características da mãe, as características do pai, as características de quem tem da família por perto, irmão mais velho, etc., e as características dessa pessoa que ele acabou elegendo como mentor. Tá? Bom, agora vamos buscar aquilo que ficou arquivado. Aquela pessoa, aquele adolescente que estava carente afetivamente de pai ou de mãe, e que a mente dele quer que ele vá buscar um substituto para esse pai ou para essa mãe, de repente está na mesma época que está procurando mentor para construir a sua personalidade. Então vejam só, na hora que ele descobre esse mentor, tá? Ele descobre o mentor, ele está desenvolvendo a busca do mentor na mesma época que ele está buscando o substituto do pai ou da mãe que ele sente carência. Tudo bem? Porque pode ser até uma compensação em determinados aspectos, sim, pode ser tudo tranquilo. Só tem um detalhe: há determinados momentos em que esse adolescente confunde esse sentimento com esse mentor. E ele acredita, e ele não sabe que ele está procurando substituto para pai e mãe. E ele fica apaixonado por esse mentor. Então, essa paixão por esse mentor é uma das maiores paixões enganosas que ocorre nessa faixa, a partir dos 13 anos. E que vai seguindo adiante, até bem depois dos 16. Pode seguir mais adiante ainda. Então, essa paixão é uma paixão enganosa, perigosa, porque, como eu disse, é enganosa, é perigosa, ela não é real. E o adolescente não percebe isso. Ele acredita piamente que ele está apaixonado por essa pessoa. Bom, essa pessoa mais velha, se for um professor, se for um profissional, etc., que saiba que isso ocorre e que já esteja preparado para isso, ótimo. E se não for antiético, ótimo. Porque ele vai perceber que aquela paixão é uma paixão enganosa. Então ele não vai levar adiante isso. Né? Mas se ele for um cara antiético, cara bem mais velho, sentindo que está sendo alvo da paixão de um adolescente, e se for um antiético, ele vai naturalmente corresponder àquela paixão. Isso é um perigo. Para os dois. Tá? Para o mais novo, porque ele está embarcando numa paixão que não vai dar certo. Para o mais velho, se ele se apaixonar também pelo mais novo, o que que vai acontecer? Vai haver um determinado momento que isso vai dar um rolo danado. Que momento é esse? É o momento em que a mente do mais novo descobre que, inconscientemente também, tá? Descobre que está se relacionando com o próprio pai ou com a própria mãe. Porque, na realidade, lembra? O que a mente estava procurando é o substituto para o pai e o substituto para a mãe. Então, imagina uma coisa dessa acontecendo. É o fim. Se houve um casamento, é o fim do casamento. Então, por isso que nós temos que preparar muito bem tanto os adolescentes, mas principalmente os mais velhos. Então, os alvos disso. Quem são os principais alvos disso? Nós, professores. Somos os principais. É muito comum você estar conversando com os professores. Poxa, na minha turma tem um aluno que está apaixonado por mim.
Uma aluna apaixonada por mim. Oi, Luzimar, boa noite. Lógico, é exatamente por isso. Então, é muito importante que todos os professores saibam disso, estejam preparados tanto para orientar os adolescentes, como para não embarcar numa canoa furada dessa, porque é uma canoa furada. O pior é que muita gente não gosta disso que eu estou falando. Muitas pessoas mais velhas não gostam disso que eu estou falando. Por quê? Porque acham maravilhoso ver uma adolescente novinha se apaixonada por ele. Tá? Quanto mais velho o professor, mais ele fica todo metido a vez. Ele fala, poxa, não sei o que, eu sou o máximo. Não é máximo coisa nenhuma, a paixão é enganosa. Vai se dar mal. Porque na hora que acontece esse esclarecimento inconsciente do mais novo, acaba o casamento. Se tiver casamento, acaba o casamento. Aí o mais velho vai se sentir como? Olha a autoestima dele caindo, que ele vai achar que o adolescente, o mais novo, não quer mais ele porque ele envelheceu mais ainda. Então, vamos orientar nossos colegas, professores, médicos, terapeutas, todos os que são alvo dessa paixão enganosa do adolescente que sente carência afetiva do pai ou da mãe, para evitar que embarquem nisso. Tá? Isso é super importante. Então, esse é um dos detalhes super importantes dessa fase, a partir dos 13 anos. Você vê que é uma fase bem complexa, né? Bastante complexa. É uma fase que todo mundo chama de aborrecente, né? E vamos, por que aborrecente? Então, esse termo aborrecente, ele surgiu de um engano também terrível. Que engano foi esse? É porque, logicamente, se a partir dos 13 anos, essa redução da massa cinzenta que nós falamos no princípio, reduz a capacidade de raciocínio lógico, de criatividade, etc., logicamente, a criança fica, o adolescente fica como se tivesse mais burro. E muitas coisas que ele entendia, respondia com maior tranquilidade, ele passa a ter uma certa dificuldade de responder e de entender. Os pais que acompanham ele há um tempão não entendem por que que ele não está entendendo e acham que ele está implicando, está perguntando de novo por implicância. E não é implicância. Só que na hora que você diz toda vez para o seu filho, deixa de ser implicante, você já sabe isso, etc., ele acaba achando que é implicante mesmo, vira um adolescente aborrecente. Então nós temos que tirar esse estigma da aborrecência e procurar entender que nós temos que explicar com mais clareza ao adolescente a partir dos 13 do que a criança até os 12. Porque até os 12 ela é muito inteligente, a partir dos 13 ele pode ter perdido parte da sua inteligência, pode estar com muito mais dificuldade de entendimento do que estava antes. Então, vamos colocar isso na cabeça, vamos lembrar disso para evitar que nós acabemos rotulando o nosso filho de aborrecente e ele virando um aborrecente mesmo. Porque vejam, nossa mente é toda programada por nós mesmos. Então, se as pessoas ficam rotulando a gente de uma determinada coisa, a gente acaba acreditando e acaba sendo mesmo. É como eu vivo dizendo para as pessoas um pouco mais velhas, em relação à memória. Você não pode, por ter um esquecimento aqui, um esquecimento ali, começar a dizer que você está esquecendo muito, porque você vai acabar esquecendo muito. Então, você acaba se convencendo e acaba isso sendo registrado no cérebro como programação. Você passa a ser uma pessoa esquecida. Então, perigosíssimo isso, né? Então, vamos tomar muito cuidado com essas programações mentais incorretas, né? Não vamos fazer mais programação mental incorreta, que não dá certo. Bom, então, quem tiver qualquer dúvida dos 13 anos em diante, nós falamos 13 anos até os 16, tá? Depois nós vamos entrar na faixa dos 16 aos 21, para ver o que que ocorre dos 16 a 21 de diferente. Tem muita coisa igual, mas o que que ocorre de diferente em relação a essa fase que nós vimos hoje, tá? Lembrando, então, a quem entrou depois e que não viu o início, é sobre aquelas dúvidas que chegaram sobre aluno especial que abandona a escola ou falta muito, sem justificativa dos pais, se ele pode ser reprovado, se tem que ser reclassificado, qual a legislação a respeito, pergunta de Minas Gerais, Pará, Rio Grande do Sul, Acre, Rio Grande do Norte, etc.
e também de secretários de educação e diretores de educação de vários municípios da Bahia, Mato Grosso, Mato Grosso do Sul, Goiás, Amazonas, Pará, sobre como elaborar a diretriz de educação inclusiva municipal em relação a currículos, metodologia, técnicas, recursos, para que todas as escolas sigam o mesmo padrão, já que há muita dúvida pelos dirigentes escolares. Documentos oficiais que têm que ser redigidos, terminalidade específica, história escolar, avaliação, como fazer avaliação, adaptação curricular, etc. Então, o que eu falei foi o quê? Embora nós tenhamos já diversos vídeos e artigos comentando sobre isso, eu também estou dando palestras sobre isso em diversos estados, o nosso canal do YouTube, Roberto Andersen, youtube.com/c/RobertoAndersen. Ou o nosso blog, que também tem todos os vídeos e artigos, que é Roberto Andersen, tudo junto, ponto, blogspot.com, tem diversos vídeos e diversos artigos explicando isso. Mas o que eu pedi no início foi o quê? Procurem ler as diretrizes estaduais para ver se entendem por quê. Porque as diretrizes municipais devem ser feitas com base no entendimento que a Secretaria de Educação Estadual teve da Lei Brasileira de Inclusão. Como a Lei Brasileira de Inclusão, em alguns aspectos, pode ser interpretada de duas ou três maneiras, é importante que veja como o seu estado interpretou aquilo para você fazer com base do estado, ou até apresentar sugestão de modificação para coisas que você percebeu que não vão dar certo no seu estado. Bom, e isso então eu pedi para mandar para mim, para que a gente faça vídeos específicos sobre as dúvidas, ou até um programa, uma live dessas, específica sobre uma coisa dessas, tá? Uma dúvida dessas. Então, e outra coisa importante é sobre o nosso, que eu comentei já, é sobre o nosso encontro presencial do dia 18 de janeiro, 18 de janeiro do ano que vem, mês que vem já, no IUP, na Liberdade, onde nós vamos comentar sobre a metodologia de dinâmica grupal, que é a metodologia desenvolvida pelo IUP e que faz com que, numa sala de aula, com todas as diferenças de cognitivas e intelectuais, todos os alunos tenham aprendizagem, consigam ter aprendizagem dentro do seu nível intelectual. E, inclusive, que as avaliações possam ser feitas também dentro do seu nível intelectual. É uma metodologia que facilita muito isso, tá? Então, nós vamos falar sobre isso, a metodologia, e também sobre o controle individual de aprendizagem, que é uma coisa super importante. Eu não comentei no início sobre a conselho de classe, que é outra coisa super importante, que nós vamos também falar nesse encontro presencial, e sobre avaliação, aquela avaliação inicial que a gente deve fazer aos alunos, diagnóstica, né? Vamos chamar de avaliação diagnóstica, que é super importante para que nós possamos realmente traçar o nosso planejamento de aprendizagem. A gente só pode fazer o planejamento de aprendizagem do ano letivo depois que nós tivermos feito uma avaliação diagnóstica dos alunos que nós temos naquele ano. Logicamente, toda a preparação da escola é feita antes de nós sabermos isso. Mas nós temos que deixar meios de adaptação, de modificação, de alteração, que deve ser feita a cada momento, e isso tem que ser planejado em todos os conselhos de classe, para que haja realmente aprendizagem real. Tudo isso nós vamos comentar no nosso encontro presencial no IUP, no dia 18 de janeiro, e eu peço para quem quiser, então, que se inscreva, mandando um e-mail para nós. O e-mail é para iup@iup.org.br. Então, iup@iup.org.br, não é .com, não. Tem muita gente que manda para .com, eu não recebo. É iup@iup.org.br. E coloca em assunto metodologia IUP, encontro de metodologia, metodologia IUP, né, que eu já sei o que é. E com isso eu mando o mapa de localização e lembro também que quem for a esse encontro, vá de Uber, vai de táxi, etc., que a dificuldade de estacionamento lá no IUP é muito grande, né? Ok? Então, gente, tem outra coisa. Eu também falei no início sobre os meus amigos que estão mandando diversas dúvidas sobre a recuperação dos efeitos da erva.
E também muitos que disseram que estão realmente já vencendo a erva, já largaram e já estão começando a sentir tudo aquilo que eu falei, de sentir prazer pelas coisas saudáveis da vida, excesso, já sentindo vontade de viver, já tendo se livrado, você venceu. Então isso é fantástico, é muito bacana. Continue escrevendo, continue mandando suas dúvidas, suas dificuldades, que nós vamos então tentar orientar da melhor maneira possível. Ok? Então, hoje, por hoje é só. Mais uma vez eu quero agradecer ao pessoal do MTEC, lá do Instituto Anísio Teixeira, por ter me recebido de uma maneira maravilhosa na segunda-feira. Eu dei duas palestras lá sobre o envelhecimento, que é outra coisa que eu falei no início, né? E certamente nós vamos aproveitar também para fazer uma live sobre envelhecimento, né? Porque tem muita coisa do envelhecimento que o velho precisa saber. E o novo que tem o velho em casa precisa saber também, para respeitar e para fazer com que ele se sinta bem, e viva muito bem, e seja uma biblioteca ambulante à disposição de todos em casa, e não um empecilho à alegria da casa, um chato enchendo o saco de todo mundo, né? Então, para isso, nós precisamos saber o que é o envelhecimento, como é o envelhecimento, como ter um envelhecimento saudável. E isso nós comentamos lá no MTEC, na segunda-feira, no Instituto Anísio Teixeira, e vamos fazer um vídeo ou uma live também sobre esse mesmo aspecto. Ok, gente? Então, eu agradeço muito a presença de todos vocês. Eu só pude saber de alguns que estão aqui, não consegui saber o nome dos outros, né? E que foi Meiricilene, Eliana, Marília, Elivaldo, Luzimar. E Marília, seu filho está assistindo também, que é muito bom que ele estivesse assistindo também. Ok? Um forte abraço para todos vocês e até o nosso próximo encontro. Ok?